Lemer tá na área, vem cruzamento, a bola vem no alto pra ele. Olha o toque de cabeça do Inter. Sobrou na ponta, vem bola no meio. Gol! Não valeu, não valeu. Não vale o gol do Lemer, tava impedido. Saiu realmente pela linha de fundo. Rebote do time do Vitória.